Olá, gente. Bom dia. Quase perco a hora. Tava escutando essa música boa. Quase perdi a hora. Tudo bem aí? Bom dia. Aí, bom dia. Bom dia. Deixa eu ver se tá certo aqui. Tá. Isso. Aí, bom dia, gente. Bom dia. Então, eu espero que vocês tenham aproveitado o relaxamento que a gente fez na segunda-feira, não é? E ele está aí, está no canal do YouTube, né? Como todas as outras aulas. E aproveitem, façam. Eu mesma fiz. Na segunda-feira coloquei ao meu lado quando eu fui dormir. E antes de acabar, eu já tinha dormido há muito tempo, não é? Então, hoje eu vim até com a camiseta do Liancon Zoeterapias, né? É uma prática para prevenção e tratamento de dores no corpo, criada pelo Dr. Zhuang Yiming, não é? Então, a gente já tem feito essa prática, mas eu queria chamar a atenção para a forma como a gente respira no Liancon Zoeterapias, tá? Então, lembrando que o que a gente faz no Liancon Zoeterapias é a respiração abdominal inversa, né? A respiração abdominal budista, né? Ou a do bebê, quando você inspira, você expande o ventre. Quando você exala, você recolhe o ventre. A respiração taoísta, né? Quando você inspira, você suspende e suavemente recolhe. Quando você exala, você solta o ar, libera o períneo, expande o ventre. Então, é como se fosse essa coisa de eu inspirei, eu recolhi para o centro. No caso do Liancon Zoeterapias, a gente vem expandindo aqui no peito. E aí depois, ao exalar, esvazia no peito e vai expandir no ventre, tá? Então, soltem aí os pés, isso. Vocês vão ver que é um cachorrinho bonitinho, que gracinha, obrigada. Vocês vão ver que eu toda hora vou mexer, sempre que puder, mexer os meus pés, tá? Porque ontem eu fui puxar uma gaveta pesada e eu acho que tinha mais força do que deveria, por isso que o excesso nunca é necessário, né? Nem para mais nem para menos. E aí eu puxei a gaveta pesada, caiu no meu pé. Então, mas está tudo bem, mas de vez em quando eu tenho que ficar dando uma mexida aí, né, no pé, tá? Então, vamos de novo prestar atenção nessa respiração. Os pés da largura dos ombros. Lembrando que a gente vai inspirar pelo nariz, soltar o ar pela boca, tá? Que é a respiração que a gente utiliza no Liancon Zoeterapias, que é uma respiração para aumentar o nosso Qi de defesa, o nosso Qi guardião, tá? Então, quer dizer, é boa para a nossa imunidade, tá? Porque quando a gente está falando de Qi de defesa, de Qi guardião, a gente está falando dessa imunidade que é aumentada, né? Da proteção do nosso corpo, tá? Então, vamos lá. Os pés da largura dos ombros,
eu queria chamar atenção para que não façam força para respirar, tá? Respirem da forma que o seu corpo permitir. Mas lembrem que a gente sai daqui e vem para cá, daqui voltamos para cá. E aí vocês vão ver que à medida que a gente vai respirando, essa respiração, ela vai atingindo todo o seu corpo, tá? Vamos usar as mãos, os pés da largura dos ombros, e vamos suspender, inspirando pelo nariz, as mãos suspendem. E vamos expandir aqui no peito. E agora esvazio, exalando, esvazio o peito, descendo e suavemente expandindo no ventre. Usem as mãos para ajudar. Inspirando, expando o peito. E exalo, esvazio o peito, expando suavemente o ventre. Inspire e exalo, expandindo o ventre, suspendendo o ventre, expandindo o peito, e exalo, esvazio o peito, expando o ventre. Tá? Então, olha, já deu uma grudada nos pés. Então, vejam que essa respiração, essa consciência da respiração, vai trazendo para a gente um enraizamento muito importante, tá? Em todas as práticas que a gente fizer, é importante que a gente esteja com a nossa raiz forte, os nossos pés soltos na terra, tá bom? Então, agora é a mesma respiração, tá? Só que a gente vai usar, isso não acontece no Liancoin 18 terapias. No Liancoin 18 terapias, inspiro pelo nariz, suspendendo o ventre, solto o ar pela boca, expandindo o ventre, tá? Mas antes da gente fazer o Liancoin 18 terapias, para trabalhar um pouquinho mais a respiração, a gente vai usar o som do pulmão, tá? Então, vejam, o som do pulmão você aproxima os dentes suavemente, tá? E coloca a língua atrás dos dentes, tá? Ao exalar. Então, eu inspiro e eu exalo. Expandindo o ventre. É como se a gente soltasse o ar do balão, tá? Não precisa de ser muito forte. À medida que vocês forem fazendo, inclusive, pode ser quase inaudível, tá? Então vamos fazer com esse som do pulmão e vocês vão ver como a gente vai sentir os pulmões sendo trabalhados, tá bom? E vamos usar as mãos também, pés da largura dos ombros, suspendendo o períneo, inspiro, expandindo o peito, e exalo, o som do pulmão, expando o ventre, inspiro, e exalo, use o som do pulmão sempre ao exalar, tá? Inspire. Inspire.
coisa que vocês podem fazer sempre, tá? Para fortalecer os seus pulmões. A gente, lembrando que a última aula eu falei que o pulmão é o órgão do outono, tá? Pulmão, o órgão, a víscera, intestino grosso, tá? Então, outra coisa, também vamos usar mais um pouco antes do Lian Coen de zoeterapias. As mãos aqui próximas do início do meridiano do pulmão, logo abaixo da clavícula aqui, olha, tem um fundo onde inicia, você coloca as mãos e nós vamos só fazer isso, olha. Inspirar pelo nariz, flexionar, fazendo o som dos pulmões. Inspire. Vocês veem como mexe bastante essa região quando a gente exala, fazendo esse som do ar que sai do balão? Então, vamos começar, depois a gente vai fazer o Lian Coen com a música, mas eu queria fazer a primeira série do Lian Coen de zoeterapias, não é a primeira parte, primeira série, tá? 6 primeiros exercícios que são para prevenção de dores no pescoço e nos ombros, tá? A gente usando, ao exalar, esse som do pulmão, tá? Vamos experimentar isso. Isso não faz parte do Lian Coen de zoeterapias. Só que eu acho que a gente pode utilizar o som do pulmão aqui nessa primeira série, que pode ser muito bom para a gente, tá? Vamos aqui, os pés da largura dos ombros, mãos na cintura, movimentando o pescoço, a cabeça. Inspire pelo nariz para a esquerda e solte o ar, fazendo o som do pulmão. Inspire, solte, para cima. Inspire, para baixo. Inspire, soltando os braços, 4 dedos juntos, polegares abertos na altura da boca, fechando as mãos, polegares por fora. Inspire, o olhar além da mão esquerda. Exale com o som do pulmão. Inspire. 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 E soltando. Vamos fazer menos de cada movimento, tá? O olhar na esquerda. Inspire, abrindo as mãos. O olhar entre as mãos. Exale. O olhar na direita. Inspire. E exale. Soltando. Mão esquerda por cima, palma sobre o dorso da mão, braços esticados. O olhar nas mãos. Inspire. E exale.
levantando o pescoço e a cabeça direita por cima. Inspire. E exale. Então, sempre ao exalar, vamos usar nesses poucos exercícios o som do pulmão, tá? Então, cotovelos para trás, inspire e exale. Inspire e exale. O punho na coluna, inspire, palma para o céu, olhar para o céu, exale com o som do pulmão, montando a mão na coluna, inspire. Isso. Tá? Então, vejam, dá uma aliviada nessa região de pulmão e coração, tá? Quando a gente faz o Liancoin em 18 terapias, inspirar e exalar sem som, tá? A gente só usou aqui o som do pulmão para que a gente pudesse favorecer essas funções dos nossos pulmões, tá? Também podemos usar, quando a gente chega lá na terceira série, não é? A gente inspira e solta. Vamos só fazendo isso, tá? Inspire. Elevando a perna. Inspire. Inspire. Isso. Tá? Um outro movimento que é do Ichikun, tá? O Ichikun é a terceira parte, é a continuação do Liancoin 18 terapias. A gente já fez aqui 10 movimentos dele, vamos fazer um agora, tá? Um não, 2. Subindo, inspire, palmas para o céu. O olhar acompanha. Palmas para a terra. Use o som do pulmão. Exalando. Inspire. Isso, só 3 vezes, tá bom? Ainda os pés da largura dos ombros, nós vamos mais um exercício do Ichikun, palmas para baixo, tá? Também usando o som do pulmão ao exalar, tá? Palmas para baixo, inspire, polegares para dentro e exale. Inspire e exale. Continuando.
mexeu tudo, né? Mexe, vai toda essa parte respiratória, pega aí sua traqueia, sua garganta, vai pegando pulmões, os brônquios, tá? O seu coração também é favorecido, tá? Usem o som do pulmão sempre que quiserem, tá? Sempre. No Liancoinizoiterapias, que nós vamos fazer agora, inspiro pelo nariz, suspendendo o ventre, solto o ar pela boca, expandindo o ventre, sem som nenhum, tá? O que a gente fez aqui hoje foi usar alguns exercícios do Liancoinizoiterapias para usar o som do pulmão, tá? Então vamos fazer, lembrando, tudo começa pela esquerda, tá? Sempre. 4 dedos juntos, polegares abertos, fecho as mãos, polegares por fora. Então, trabalhando o Laocoon, meridiano do pericárdio, trabalhando o Roku, intestino grosso, tá? Que mais? Sempre abrindo o passo com a esquerda, passo pequeno, deixa eu fazer aqui, pés paralelos, passo médio, postura de montar cavalo, passo grande, recolho, flexiono a perna e recolho. Então, sempre lembrando que cada um tem um corpo, então cada um tem um passo também, né? O passo é de acordo com o corpo que você tem e com a flexibilidade que esse seu corpo tem, tá bom? Palmas sobrepostas, então sempre começo com a esquerda por cima, depois vem a direita, sempre tem isso, tá, gente? Sempre uma e outra. Sempre olho para a esquerda primeiro, depois olho para a direita. Então, é um padrão da sequência do Liancoinizoiterapias, tá? Uma perna dobra e a outra estica. Lembrem, permanecendo no eixo. Se eu vou fazer a postura de descida, eu desço os pés paralelos, eu desço com o joelho na direção dos dedos do pé. Não deixem o joelho cair para dentro. Joelho na direção dos dedos do pé. Tá bom? Se eu vou fazer a postura de arco, giro o pé 90 graus. Uma perna dobra e a outra estica. Vejam, os dois pés no chão. Agora, é só um pé que mexe. Tá? Vão testando aí. Só um pé que mexe. Isso. E eu mantenho o eixo. Tá? Palma erguida. Tá? Palma estendida. Polegar na direção do topo da cabeça. A gente sempre usa esse movimento, puxa o cotovelo em oposição à mão, tá? Puxa o cotovelo em oposição à mão. Cuidado para o ombro não elevar, tá? Então, vamos lá? Vamos lá? Lembrando que cada um faz na medida que o seu corpo permite, tá? Ah, não consigo elevar a minha perna, não consigo fazer isso. Vem até aqui, faça aqui. Não consigo elevar a perna, não eleve, mas veja, trabalhe o eixo. Aqui está cheio e aqui está vazio, para eu poder elevar no eixo, tá? Cada um fazendo o seu. Como eu não estou vendo, então eu vou falando muito essas coisas para que cada um tenha consciência do seu movimento, tá, gente? E agora
eu vou falar muito pouco, tá? Vamos lá? Pés juntos, polegares abertos, soltem os pés na terra, o topo da cabeça na direção do céu. Lembrem, sempre começando pela esquerda. Inspiro pelo nariz, solto o ar pela boca e suavizo o meu rosto. Vamos suavizar o rosto. Deixa eu ver aqui, tá bom? Libere os cotovelos, libere os seus ombros. Diacon 18 terapias, exercícios para a saúde, começando. Pimenta do pescoço. Mãos na cintura, para a esquerda, inspire 2, e exale. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arquear as mãos. 1, Inspire, 2, exale. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estender as palmas para cima. 1, Abrindo as mãos, 2, fechando as mãos. 3, 4, 5, Inspire, 6, exale. 7, 8. Expandir o peito. Esquerda por cima, inspire, 2, exale. 3, Direita, 4, 5, 6, 7, 8. Despregar as asas. 1, 2, exalando. 3, Inspire 4, e exale. 5, 6, 7, 8. Levantar o braço de ferro. Punho na coluna. Inspire a palma para o céu, palma para a terra, montando a mão na coluna. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para o céu e inclinar para o lado. 1, Inspire, 2, exale, inspire, 3, exale, inspire e exale. 5, 6, 7, 8.
Girar a cintura e projetar a palma. Girando para a esquerda, inspire. 2, Exale. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rodar a cintura com as mãos Mãos nos nos rins. rins. 1, Para a esquerda, inspire. 2, À frente, exale. As mãos apoiam 3, as costas. À direita. 4, Atrás, solte os cotovelos. 5, Inspire. 6, E exale. 7, Inspire. 8, E exale. Para o outro lado, direita, inspire. 2, À frente, exale. 3, 4, Atrás, solte os cotovelos. 5, 6, Exale. 7, 8. Abrir os braços e flexionar o tronco. 1, Inspire. 2, Exale. Palmas para o céu. 3, Palmas para a terra. 4, Descendo o tronco, olhar ao longe. Mão direita por cima. 5, Inspire, olhar nas mãos. 6, Exale. 7, Inspire. Esquerda por cima. Separe. Passo grande. Pé esquerdo, mão direita. 2, E volta. 3, Inspire. 4, E exale. 5, 6, 7, 8. Flexionando a perna Tocar os pés esquerda, com as mãos. recolhendo. 1, Inspire. 2, O olhar nas mãos, exalando até o meio. 3, Inspire. A cabeça não cai. Subindo. 5, Inspire. 6, Exale. 7, Inspire. 8. E exale. Para os joelhos à direita e esquerda. 1, À esquerda, 2, direita, estica. 3, Os braços esticados, o olhar na linha do horizonte. 5, Inspire 6, e exale. 7, 8, Para a direita, esquerda, estica. 3, Inspire 4, e exale. 5, 6, 7, 8. Flexionar a perna e girar o Passo tronco. grande, flexionando a direita, girando para a esquerda. E volte no centro. 3, Flexionando a esquerda, girando para a direita. 5, Inspire, 6, exale. 7, Inspire 8. e Flexionar exale. e Pé esticar as juntos. pernas. 1,
o joelho e levantar a palma. Passo médio, acima do joelho esquerdo. 2, Flexione, olhar para cima. 3, Inspire, estique as pernas. 4, E flexione. 5, 6, 7, 8. Abraçar o joelho contra o peito. Saindo com a esquerda. Inspire 2, e exale. 3, 4, 5, Com a direita. 6, 7, Inspire. 8. Exalando. Passos marciais. 1, Esquerda. Inspire. 2, Exale. Dobre a perna de trás. 3, Passo à frente. 4, 5, 6, 7, Passo para trás. 8, 1, Com a direita. 2, Peso atrás. 3, Passo à frente. 4, 5, 6, 7, 8. Soltem os pés. E soltar. Isso. Muito bom. Tudo bem? Tudo bem aí, gente? Que bom. Então, depois, se tiverem dúvidas, falem comigo, tá? Falem comigo, tem tal movimento assim que eu acho muito difícil, né? E aí a gente repete esse movimento num outro dia, tá? Isso é importante para eu saber, tá legal? Tá bom? Então, vamos fazer depois dessa parte, ou primeira parte, ou parte anterior, né? Que a gente chama. Tem a segunda parte ou parte posterior, tá? Em que na primeira série a gente trabalha articulações, na segunda série tendões e na terceira série disfunções dos órgãos internos, tá? Então, na primeira parte ou parte anterior, a gente trabalha 18 movimentos e nessa parte posterior, mais 18 movimentos também, tá? Então, como a gaveta caiu no meu pé, eu não vou trabalhar hoje a primeira série, tá? Porque tem questões de equilíbrio e aí eu vou ter que ficar muito só sobre um pé, tá? Nós vamos fazer a segunda série para os tendões, tá? Então lembrem que o nosso fígado, né? O tendão é que rege o fígado, né? Então, o fígado é que rege o tendão. Então, se a gente... E o tendão é um grande condutor de energia vital no nosso corpo, talvez seja o maior condutor. Então, a gente liberar os tendões é muito importante para a gente fazer circular esse sopro de vida, essa energia vital no nosso corpo, tá? Então, vamos para a série dos tendões. Os pés da largura dos ombros. Mãos fechadas
na cintura. Nós vamos fazer sem música, só para aprender primeiro. Deixa eu ficar um pouquinho aqui. Isso, vamos empurrar para os 4 lados. Subindo, a gente, olha, chega aqui, já faz uma espécie de triângulo com as mãos, tá? E aí a gente empurra para o céu, os braços ao lado das orelhas esticados, o olhar lá para cima, palma para dentro e vamos recolher fechando as mãos. Vamos fazer de novo, para cima. Inspire. E solta o ar, exalando. Vamos girar para a esquerda, empurrando para frente e para trás. As mãos, olha, vejam que o movimento é do corpo inteiro, tá? Então, lá de baixo é como se o movimento viesse espiralando no nosso corpo e uma mão vai para frente e a outra vai para trás. Cuidado para não fazerem isso, tá? Ou para não fazerem isso. Tá aqui. Vejam, na mesma linha, vocês não estão enxergando o meu braço de trás, tá? Mas ele está aqui atrás, da mesma forma que no da frente, tá? E o olhar na linha do horizonte vai lá atrás. Inspiramos, palma para cima, exalamos. Vamos de novo para o lado esquerdo. Inspire. E exalo. Agora para o lado direito. Lá de baixo vou girando. Inspiro. E exalo. De novo, para o mesmo lado. Inspiro. E exalo. Para os lados, inspiro e exalo. Mais uma vez, inspiro e exalo. Recolhendo a perna esquerda, pés juntos, soltando os braços ao longo do corpo. Então, o braço é a mão esquerda, vem por fora, esticar o arco e atirar a flecha, tá? Vamos fazer só os braços primeiro. Eu venho com o braço esquerdo por fora, isso. Palmas para dentro, deixa eu chegar um pouquinho mais, fecho as mãos, trago na altura do peito. Então vejam, um punho passa pelo outro. Então um punho roça no outro. A gente tem aqui pontos, né? Pulmão, intestino grosso, coração, intestino delgado, tá? E aí a mão que está por fora vai empurrar, veja, e esse cotovelo vai puxar em oposição à mão. O punho, veja, está para baixo, tá? O olhar lá para o lado esquerdo. Agora eu libero o cotovelo, mãos abertas, e eu vou lá de cima, olha, empurrando lá atrás. Vejam, empurro até esticar os braços. Vejam que os dedos apontam para os glúteos. Cuidado para não ficarem assim, tá? Então, quando a gente faz isso, os dedos apontando para os glúteos, podem soltar. A gente vai sentir também o espiralar da musculatura do seu braço e antebraço, tá bom? Então, os braços são esses. Braço esquerdo por fora, ele sai empurrando. Braço direito
por fora, ele vai empurrar e o cotovelo puxa, tá? Volto e empurro, tá bom? Então, as pernas, a gente está com os pés juntos e vamos abrir o passo médio, mapu, postura de montar cavalo, tá? Olha, aqui, então vejam, os pés estão paralelos, isso, topo da cabeça na direção do céu. Então, quando a gente faz o movimento de atirar a flecha, a gente flexiona as pernas. Então, vejam os joelhos na direção dos dedos do pé. Então, você vai descer até quando você sentir a musculatura das coxas. Chegou lá, sentiu, já está bom, não precisa de mais, tá? E agora empurramos a terra, esticando as pernas, recolhendo a perna esquerda, flexiono e trago a perna esquerda, tá? Vamos fazer com a direita, abro a direita, mapu, postura de montar cavalo, pés paralelos, flexionando, abrindo os joelhos. Isso, só sintam as coxas. Agora piso firme, vou esticando as pernas. Recolho a perna direita que flexiona e solta. Tá bom? Então, quando eu falo de que corpo você tem para você saber qual é a abertura, né? Observem aí, se tiver que consertar essa abertura de acordo com o seu corpo, conserte. Se não estiver agradável, né, conserte aí, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer o movimento inteiro, começando pela esquerda, tá? Os pés juntos. Então deixa eu vir um pouquinho mais para cá, isso. Vamos abrir o passo, postura de montar cavalo, mão esquerda por fora. Giramos as mãos fechando e flexionando as duas pernas, olhar para a esquerda, puxa o cotovelo. Libere o cotovelo esquerdo, palmas empurram enquanto as pernas esticam. As mãos, os dedos na direção dos glúteos. Vamos ao lado com as mãos, recolhendo a perna esquerda. Dobra e recolhe. Tá? Deixa eu vir para cá, para caber aí. Então, vamos sair com a direita agora. Direita por fora. Inspirou, gira para dentro, fechando e exale. Flexionando, voltando, inspire, esticando as pernas, as mãos lá atrás e recolhendo a perna direita, isso, tá? Deu? Aí, vamos fazer de novo então? Vamos lá, vamos fazer de novo. Eu não vou falar muito, tá? Eu sempre falo que não vou falar muito e sempre falo. Não vou falar, tá? Então, só começando pela esquerda. Deixa eu vir para cá por causa do espaço, tá? Direita. Isso. Tá bom? Então, inspiro,
mapa de anatomia, né, a gente vai ver aqui o tanto de tendão que está passando aqui na frente do nosso tronco, tá? E aí, quando a gente faz esse tipo de movimentação, a gente vai liberando isso tudo, tá bom? Vamos lá, os pés da largura dos ombros, erguendo os braços e girando, tá? Lembrar que ao girar, eu vou erguer, eu vou fazer com um braço só aqui, tá? A mão tá fechada, o punho tá para cima, tá? Isso. Então, quando eu abro, eu subo, eu abro a mão, tá? A gente vai fazer com as duas mãos, mas fecho e vejam aqui, eu vou girar o braço inteiro, olha, sem dobrar, girando a partir do ombro, e eu vou lá na diagonal do fundo. Se não der para ir na diagonal do fundo, vejam, eu tenho que manter o meu tronco para frente. Se não der, venham menos, tá? Aqui, agora, na altura do ombro, eu libero o cotovelo e vou trazendo a minha mão fechada para a cintura, tá? A gente vai fazer isso com os dois braços. Primeiro eu olho para o lado esquerdo, depois eu olho para o lado direito, tá bom? Os pés da largura dos ombros. Então, vamos lá. Abrindo as mãos, inspire, o olhar lá em cima, entre as mãos. Feche as mãos, gire os braços, agora solte o ar, olhando para a esquerda, trazendo as mãos para a cintura. Inspire. Feche as mãos, gire os braços, o olhar para a direita, soltando o ar. Isso, mantenham aí as mãos. Vamos fazer no sentido contrário, tá? Então, o que vai acontecer? A gente vai na diagonal do fundo, as palmas vão abrindo daqui, olha, as mãos vão abrindo, as palmas para cima. Vejam, lá na diagonal do fundo, e o meu olhar vai para a esquerda, tá? O tronco para frente, não deixem o tronco fazer isso. Para frente, e vou com o olhar entre as mãos, fecho as minhas mãos, libero o punho, libero o cotovelo, vou descendo pelo centro e vejam, quando a gente chega aqui, está tudo esticado, o cotovelo não está solto, o punho não está solto, está tudo esticado, tá? Agora sim eu vou liberar o meu punho para fora, para dentro, ainda com os braços esticados, e agora eu libero os cotovelos e venho para a cintura. Vamos fazer só isso aqui? Então, olha, dorso com dorso da mão, tá? O punho para fora, para dentro. Agora eu libero o cotovelo, as mãos na cintura. Então vejam que a gente vai aquecendo, a gente vai sentindo um morno aí nas nossas articulações, os tendões mais livres, circula mais o ti. E agora, tá? A gente vai girar olhando para a direita, abrindo as mãos, o olhar para a direita, o olhar entre as mãos, fecha
vou descendo pelo centro, isso. E para fora, para dentro, libero os cotovelos. Vamos lá, pela esquerda, abrindo as mãos. Inspiro, olhar entre as mãos, fecho as mãos. Vou descendo pelo centro, soltando o ar. E venho para a cintura. Para a direita, inspiro. Fecho. Solto o ar. Isso. E soltar. Tá? E soltem. Aí, como estão sentindo? Né? Tem um morno, né? Que essa circulação traz pra gente. A gente fez só os 3 primeiros movimentos da série para os tendões, tá? Que é empurrar para os 4 lados, tá? Esticar o arco e atirar a flecha. E depois erguer os braços e girar o punho, tá? Então, já tá bom, eu acho. Lembrem sempre, queria lembrar, som do pulmão é o ar que sai do balão, né? Inspiro pelo nariz e... tá? Não precisa nem de fazer movimento, você pode só inspirar, levar e soltar, como a gente fez no começo da aula, tá bom? E não precisa de ser muito audível, tá? Ele pode ser ou quase inaudível o som do pulmão, mas leve a sua mente, use a sua mente, leve a mente para os seus pulmões, tá bom? Ou então, fazendo só isso, olha, inspirou e exalou, fazendo o som do pulmão. Ótimo também, tá bom? Muito bom, gente, muito obrigada, viu? Muito obrigada, estou muito feliz de vocês estarem aqui, tá? Assim como estão com outros professores, né? Eu vi hoje aqui o Arthur, muito obrigada, Arthur, passando por aqui. De vez em quando eu vou na aula do Arthur, de vez em quando ele vem na minha, e outros professores, Elmir, o Lau, outros professores lá da Argentina, a Norma, então professores do Chile, o Jorge, a Laura, tá? Então eu estou muito agradecida porque a gente está criando um campo de Ti forte, tá? Aonde a gente estiver. Tá? É um trabalho em conjunto, não é um trabalho de uma professora, é um trabalho de um grupo, tá? Isso me deixa muito, muito feliz mesmo, tá? Muito obrigada. E até sexta-feira, tá? Até sexta-feira. A gente, lembrando que a gente posta sempre as aulas depois para compartilhar, tá? E também depois, logo depois a gente posta no canal Fábio Agostinho no YouTube. Vão lá e se inscrevam, tá bom? Beijão. Obrigada, gente. Obrigada.